Futebol do Timarço, Nera Sema, bola para o time do Verdão, bola para a meta, Moretti, voleio! Gol! De bicicleta, um golaço do Moretti. 7 no certame, Moretti, 2 para o Icasa, 2 também para o Bahia. O time de casa agora na resposta. Boa bola, Marcinho. Dominou para o time de casa. Tocou na frente para o Moré de fora da área. Adiantou jogada. Boa bola, Moré. Bateu para o gol. Gol! Do estado do Ceará. Olha o Kelson. Desviou de cabeça para o Moré. Vai pintar o gol do Verdão na cara do gol. Bateu o Moré. O Pão vai entrando. É gol! Vai pintar o gol do Verdão na cara do gol, bateu o Morel, o Pão vai entrando, é gol! Gol! Paraibano, Moré, camisa 11, vai bater de perna direita, autoriza, partiu, bateu! Gol! Tome casa! Grande área, placar de 1-1 aqui no Romeirão. 15 minutos do segundo tempo. Cruzou para a boca do gol, muito forte de cabeça, bola na área. Moré chegou, tocou, a bola vai entrando. Gol! Cobra e pode comemorar o título da categoria sub-23. Placar final, Ceará 3, Fortaleza 1. Entrou no lugar de André e mudou o jogo. Com mais movimentação no ataque, logo o Alvinegro fez o segundo. Depois dessa boa jogada pela direita, Moré botou para dentro. E Moré de novo fez o terceiro. Fera, Moré fez o terceiro nesta bomba de cabeça.